quantas coisas estão acontecendo, né? É, basta você não concordar com alguma coisa, pô, parece uma trovoada, impressionante, né? Então, se você for analisar, se você tiver cultivar um pensamento no bem, né, de realmente sempre estar disposto a fazer o seu melhor, seja nas pequenas coisas como nas grandes coisas, sabe, você vai sair de casa falando, bom, hoje eu vou sair, eu vou pegar meu carro, vou pegar o metrô, não sei, vou pegar uma carona, não sei, mas eu vou em paz, eu vou calmo, eu vou tranquilo, eu vou me preparar para enfrentar o mundo com amor, né? Com tranquilidade, com paciência, né? Do tipo, eu não vou me exaltar com nada. Isso, às vezes, vale a sua vida. Vale a sua vida. Outro dia, eu vi ali no Ibirapuera uma briga de trânsito que saiu até tiro. Eu nem sei se alguém se feriu, porque eu abaixei no carro. Eu falei, meu Deus do céu. Uma discussão boba. Assim, ó, o que que foi? O que que foi? Não sei o que. Pá, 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 pá. E eu fui embora. Eu falei, Deus me livre. Né? Porque as pessoas não têm mais aquele de repente, porque nós temos a oportunidade a todo momento de dar uma palavra de ânimo. A gente nasce, a gente cresce, a gente nasce e cresce com tanto conflito, não é verdade? Nós recebemos uma programação egóica dos nossos pais, dos nossos avós, daquelas pessoas que nos amam, do tem que fazer isso, isso é feio, isso não pode, tudo isso está gravado na nossa cabeça. Vocês imaginem, isso não pode, isso é feio, isso é pecado, isso pro Pai do Céu, sabe aquelas coisas? Então a gente já vem de uma infância, a gente está nascendo com vários preconceitos. Eu não posso, menina tem que sentar assim, menino pode, menina não, menina usa azul, menina usa rosa, sabe? Quer dizer, quem falou isso? Não sei. Né? Vários preconceitos de raça, de cor, de tamanho, enfim. A gente já vem com tanto problema. E aí, a gente vai vivendo, a gente sai para trabalhar, no momento a gente faz do que a gente não gosta, a gente está com quem a gente, de repente, a gente se decepciona, se desilude. Ai, meu Deus, mas eu acho que eu vou mudar. A gente tem na cabeça que o outro vai mudar para a gente, e ninguém muda ninguém, as pessoas mudam quando querem, sabe essas coisas? Então, quando nós ficamos adultos, é um momento difícil. Não é fácil. É um momento difícil de você se compreender. Você chega para um jovem e fala, o que você sente? Ele fala assim, ah, eu sinto tanta coisa, cara. O que que você sente? Ah, tanta coisa, meu. Muita coisa, cara. O que? Ah, não sei, agora não sei, mas eu sinto muita coisa. Sabe assim? A gente não sabe o que se sente. A gente vai, de repente, ver os nossos sentimentos muito mais lá. O que você gosta? Eu gosto de tanta coisa, o que? Eu não sei. Você pergunta para uma pessoa assim, me fale 10 coisas ruins que você tem. A pessoa faz uma lista enorme. Me fale 10 coisas boas que você tem. Ah, não sei, eu não sei. Ah, 10 é muito, né? Sabe, a gente se detesta mais, a gente não se ama, não tem aquele amor próprio. Eu não gosto do meu cabelo, eu não gosto da minha cor, eu sou muito baixa, eu sou muito alta, eu tenho perna grossa, eu tenho perna fina, eu tenho o rosto. A gente não se aprova. Então, tudo isso faz parte do amor próprio. E como nós somos criados, nós não somos criados para nos amar. Nós somos criados para amar os outros. Aí você fala, você já amou? Já. E aí? Morri de paixão, me desiludi, sofri por amor. Mas me diz uma coisa, você se ama? Ah, eu acho que eu me amo, sim. Não, você se ama de verdade? Você gosta de você? Você faz tudo por você? Ah, também não é assim, né? Eu faço tudo para agradar os outros. Nós fazemos isso desde pequeno, para agradar todo mundo, para fazer parte da turminha da escola, para agradar os pais, para... Quer dizer, e eu? Quando eu vou me agradar? Eu me coloco no último lugar da fila. Sabe aquela história? Se você precisar de mim, você pode me ligar, eu levanto e faço tudo. Para mim, eu vou no médico quando eu tiver tempo. Eu como em pé na padaria. Eu... Sabe aquela coisa, minha gente? Então a gente vai se maltratando. E olha... Os dias que se aproximam agora,
não serão fáceis. Não serão fáceis os dias que se aproximam. Muitos irmãos precisarão de ajuda, minha, sua. É. Não só no campo material. Não só, ó, o arroz. Olha, leva esse detergente para você lavar a sua louça. Não é só isso. Não. Não é só no campo material. Mas no campo emocional, no campo espiritual, porque sozinhos nós não vamos conseguir atravessar essas águas turvas em tudo que vai acontecer no planeta. Mas, gente, nós estamos no momento, não estou exagerando, hein? Você vai ver que eu não estou exagerando. Nós estamos no momento que nós vamos atravessar por momentos muito sérios. Nossa, a coisa vai ser bruta, né? A coisa vai ser bruta, né? A coisa vai ser... É, então, nós precisamos ter uma palavra de conforto, sim. Nós vamos precisar fazer oração? Vamos. Nós vamos precisar nos conectar com Deus sempre e com a espiritualidade. We'll be right back.